Pegar aquela caixa, ela revestir com papel de Natal, qualquer coisa, e colocar ela aí. Passa meu Natal, querido. Se ele não vai levantar uns 500 contos aqui do levanta, mesmo, levanta. Levanta mais que do que hoje. Aí faz a caixa bonitinha. Da hora. Marcus, pitch it right now. Go, go, go. Oh, he hit it. Oh, shit. If you enjoyed this video, don't forget to like, share, and subscribe to our channel A2Z of Internet.